vai ser importantíssimo a gente ouvir aí a Simona contar, né, o que ela viu e o que ela passou. Já consegue falar, né? Ela queimou um pouco a mão, hein? É, no caso da batida dela, ela saiu de traseira e ela perdeu realmente a traseira do carro e bateu porque realmente perdeu a traseira por culpa dela aí, que... mas ela que não conseguiu sair rápido do carro suficiente, queimou um pouco a mão. E é uma menina espetacular, assim, muito bem falada no meio, que tem aí um talento muito forte aí, principalmente pro circuito misto, e que eu acho que vai dar um trabalho grande aí no, a curto prazo. Falando aí que teve, ficou um pouco assustada, mas que o pessoal, na opinião dela, fez um bom trabalho. Não na nossa, né, aqui de fora, achou que não foi assim. E eu também, eu acho que ela sabe exatamente o que ela tem que falar e quando ela tem que falar, porque o que a gente viu e o movimento de corpo dela aí demonstra que a calma tá agora, porque na hora, muito apavorada, com toda justificativa, ninguém quer ficar nessa situação. Ela escapa só com uma queimadura na mão por conta da luva. E aí, a gente sabe que no caso do macacão, eles têm, tem uma roupa por baixo do macacão. O macacão tem Nomex, tem um agasalho por baixo que também é de Nomex. Agora, na luva, até por conta da sensibilidade na direção, a camada de Nomex é menor. Então, a proteção para as mãos é menor.